perguntando para você, o cerimonial simples, mas objetivo, tem que acontecer esse tipo de cerimonial para que realmente fique registrado essa grande final da competição promovida pela Liga Desportiva do Vale do Rio de Janeiro. E a Mari vai tocar de primeira para você e mais uma grande jornada esportiva para você aqui nos 950, o canal da sua grande cobertura. No intervalo você vai conferir a movimentação dos 45 minutos de bola rolando para você aqui nos 950, o canal da sua grande cobertura. Apita o árbitro. Tem bola rolando, torcedor. Lá vem pro meio, vem Renascença, cruzamento, partiu para dentro da grande área, desarmou, tirou de qualquer forma, toca por baixo para Alexandre, chamou para ser responsabilidade por baixo, não quer brincadeira, desarma. Lá vem David para fazer a cobrança, vem lance para dentro da grande área do time do Primavera, foi para a bola na segunda trave, passou por todo mundo, toque de Natan. Ela sai pela linha de fundo, o zagueirão apareceu no miolo de todo mundo no toque de cabeça. Ela foi para fora, chegou bem o time do Primavera. Área, vem buscar jogo, trabalhou com ele, buscando com ele, com Alexandre, Alexandre para Catuto, Catuto recebeu, encarou, vem para dentro da grande área, botou ali para o Derek, cruzamento. Cabeça! Ela foi para fora, o baixinho, Patrick, apareceu como elemento surpresa. Lá vem, portanto, o jogador Renascimento, encarou o cruzamento. Quase que ele surpreende o Neto. Foi fazer o cruzamento, a bola fez a curva e quase ele surpreende o goleirão da equipe do Primavera. Vamos, Patrick! Patrick, volta pra tua! Renascença pode ampliar a sua vantagem aqui no estádio. Adermal Ramo da Silva autorizou. Aqui atrás, a bola vai sobrando com ele, com o jogador que é bizeta, que é Catuto. Catuto recebe, tem Rocha em cima dele, tocou na frente, buscando ali pro Marivaldo. Marivaldo para Patrick, recebeu o Patrick, encarou, tocou para dentro. Neto foi para defesa, o goleirão Neto ficou um paredão do time do Primavera. A sua concessionária de Polé, todos do jogo, para Patrick no miolo, no toque de cabeça, foi no Derek, ela foi pra fora. Lá vem Patrick, tocou pra dentro. Foi pra fora no lance. Dois momentos. 12 minutos, 0 a 0 pra cara do jogo. Lá, jogada pra cartão. Lá vem pro lance. A bola sobrou pra ele, pro Patrick. Recebeu. Sensacional aqui em Nova Trento, gramado do estádio perfeito, o estádio todo limpinho, realmente muito bonito para a decisão. Aí vem para a bola, tentando o gol da batida, Neto se recuperou no lance. O Patrick tava no lance do jogo. Lá vem cruzamento, partiu pra dentro da grande área, Neto de novo deu um tapa na mala. Vai sobrando, primeira cobrança, tem o lado dele também o Duyuyu. Agora sim vai ser autorizado, apita um árbitro. Passou Rocha, ficou pro Duyuyu. Na batida foi pra fora. Sai pela linha de fundo e é só tiro de meta.
ataque é curtinho. Abriu para ele, para o jogador que eu dei, ele buscando na frente, na ligação do ataque. Nosso amigo Hércules Martins, companheiro de rádio. Aquele abraço. Lá vem para a Mona. Buscou ali no lance para o David. Colocado estava Maicon para fazer a defesa. Bola sobra para Marivaldo. Marivaldo recebendo. Tentou o lançamento à frente. Ali para o Patrick. Vai encarar. Tocou para o meio. Para ele, para o Derek. Dando a grande área. Foi na Neto. Neto se esticou todo, foi para a defesa. Muito bem, Luiz Henrique, porque está marcando, está sabendo marcar, não está saindo para o jogo, está só na jogada de marcação. Que fez o garoto, camiseta número 7 da intermediária. Gabriel recebeu, tentou o lançamento à frente, tem que sair goleirão, saiu o Matan, ficou no lance do jogo, menor com o zagueiro, não pode perder no lance, fez a marcação, tocando ali pra ele, com o jogador que fez a pausa. Defendeu o Natan, a bola bateu na trave. Todo bom goleiro também tem que contar com a sorte. Lá vem Primavera com o lance, cruzamento. No toque, ela foi pra fora, sai pela linha de fundo, é só tiro de meta. 950, levantou a placa isso. 4 minutos. Vamos a 49. Lá vem. Foi pra fora, saiu pela linha de fundo. Tentou o lançamento. Vem pro meio. Sobrou pro Derek. Segura Derek, lançamento à frente. Tem bateu em pavimento. Termina o jogo. Termina. Renascença B. Renascença B, campeão da Liga do Esportivo do Vale do Rio de Juca. O Renascença é a equipe maior do futebol regional. Conquista o bicampeonato da Liga. Conquista o segundo título do ano de 2017. Mostrando a força, a organização, a determinação da sua equipe, da sua diretoria. A conquista do título vai coroando esse trabalho do ano de 2017. E o Renascença é bicampeão da Liga Desportiva do Vale do Rio de Janeiro. Thank you.